cylindra. A się tam co? Sajdę się. Gosta takiego karta, bo gosta takiego karta. Gosta ty. Gosta ty o karta. Jezus. Klintat. Co to tam jest? Sim. Ej, não, ej, não. Gosta to karta. Isso. Gosta to aí. Isso. Não quer levar as bolinhas? Não. Nem filme, não é? Não. Então amanhã lá para o meio de meia vem cá ficar as coisas. Ai, meu Deus. Quem é que você? Não. Não quer ir para casa? Estou a gravar. Estás a gravar o quê? Roblox. Não vá, grava lá. Estás a gravar? Vou sentar. Eu vou. Não está a ficar, vai então para o teu carro, vá. Vai para o teu carro gravar, vá. Vai lá. Pai, não abres o carro. Não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não entres. Não entres? Porque vou jogar. Não se pode entrar. Five, four, three, two, one.